Deve estar fazendo uns 40 graus aí fora. Se lá fora tá 40 graus, aqui dentro tá 50. O ar-condicionado quebrou. Ah, não acredito. Meu Deus, essa loja vai virar sucursal do inferno. Ainda bem que eu trouxe meu biquíni na bolsa. Ah, vai trabalhar de biquíni? Grande ideia, Celide. Já uma noiva vai virar a mais nova casa de massagem. Biquíni é pra hora do almoço. Bora dar um pulinho na praia. Ai, não, Celide. Meu Deus do céu. Ah, só se for pelada. Eu deixei meu biquíni em casa. Mas eu trouxe o seu e o meu. Mentira. Ah, me beija, Sueli, rápido. O que, que seria de mim sem você, Sueli? Ah, não, o verão tá chegando. A gente não pode ficar com cor de vampiro da saga do Crepúsculo, não dá. Não, nós vamos ficar gostosas e saradas e morenas. Isso aí, vamos dar início ao projeto Samara. Qual é o projeto Samara? Essa maravilha. Olha, gostou? Olha que bonito. O que é isso, Djalma? Você tá querendo que eu use isso nesse calor? Eu pedi para todas as vendedoras usarem até o Natal. Com o ar-condicionado quebrado, nossa, elas devem ter amado a ideia. Assina isso aqui, vai. Não assino nada que eu não li. Mas eu li. Então assina você. Djalma, o apartamento do Jurandir tá no seu nome. Então quem tem que assinar a ordem de despejo é você. Coitado, vai ser despejado. Vai. E eu vou colocar minha mãezinha para morar lá. Mas por quê? Sua mãezinha tá tão bem na casinha do subúrbio. Nossa, Djalma, se pudesse, você colocava ela pra mais longe, né? Não tenho nada contra a minha sogra. Então coloca o Jurandir pra fora. Eu também não tenho nada contra o Jurandir. Eu quero a minha mãe morando perto de mim, Djalma! Tá aqui, botou o biquíni? Baixo, pra aqui embaixo. Ah, saca plástica pra gente botar o uniforme. Saca plástica tá na mão. Então tá tudo aí, né? Ai, meu Deus, o Armani. O que que tem o Armani? Você não vai querer levar o Armani pra praia, Fátima. Não, não, o Armani que viu a gente aqui. Mas a gente não tá fazendo nada de errado. A gente tá na nossa hora de almoço. Não, mas é que eu tô fugindo dele, Sueli. Você não tem ideia. Depois que a mulher largou ele, ele tá numa carência insuportável. Não tô aguentando. Um grude. Parece um chiclete comigo. Fá, vem cá, Fafá. Vem cá, vem cá. Oi. Rapidinho, vem cá. Vou lá falar com mala. Já volto aí. Ai, não demora, que a gente só tem uma hora. Ai, pai, que saco. Se você fuma, por que que eu não posso fumar? Vem cá. Sueli, explica pra belezura da minha filha que cigarro faz mal. Sueli, explica pra ele que pai tem que dar exemplo. Gente, não me mete nessa briga, não, tá? Como assim? Você não acha errado essa menina fumar? Você fuma, Jorge. Tá vendo, pai? Até a Sueli acha que você deve parar de fumar. Ô, Sueli, você tem que ficar do meu lado, sabia? Não, eu não quero ficar de lado nenhum, não. Ah, então você acha normal essa menina fumar? Bom, é melhor eu ir. Eu não quero me meter na briga de você. Não, não foge, não, que o Jorge está brigando com você. Tava, porque agora ele está brigando com você. Ô, Beatriz, volta aqui. É, tchau, Jorge. Não, não, volta aqui. Oi, fala. Então, posso ir agora? Não, não, peraí, não, Fátima. Você vai ter que me explicar uma coisa. Onde é que você estava ontem à noite que estava fugindo de mim? Não. Eu não fugi. Não tava fugindo de mim, sim. Tava fugindo. Armani, eu fui na minha casa porque eu estava uma semana dormindo com você naquele hotel. Então eu tive a necessidade de ir até o meu lar trocar a minha roupa, meu amor. Fá, minha coisa linda, se você quiser, Fá, ir pra sua casinha, você me fala. Eu pego você, levo até a sua casinha, você troca a sua roupinha e volta pra gente ficar junto, entendeu, Fá? Armani, você é sincera, você está me sufocando. Eu preciso que você me dê um espaço pra viver. Não, peraí, Fátima, peraí. Olha só, eu tô passando por um momento super difícil, entendeu? Eu achei que realmente... Realmente, Fátima, eu podia contar com você. Você tá entendendo isso? Eu perdi o meu chão, Fátima. Eu tô passando por um momento extremamente fragilizado, entendeu, Fátima? Você... Eu entendo, meu amor, mas é que eu não tô aguentando que seja tudo em cima das minhas costas, entendeu? Então tá certo, Fátima. A mãozinha isso, aqui. Olha tá... só, vou te falar aqui. Eu vou melhorar, entendeu, Fátima? Eu te juro, eu te prometo que eu vou me esforçar pra melhorar. Tá, tá ótimo, tá? Mas agora eu vou pra minha praia, tá? Peraí, Fá, vem cá, vem cá, vem cá. Vamos almoçar juntinho, nós dois juntinho almoçando juntinho. Vamos almoçar juntinho? Armani, você não entendeu o que eu te expliquei? Eu estou indo à praia com a Sueli no horário de almoço. Fátima, eu vou almoçar sozinho, Fátima? Não. Você não vai almoçar sozinho. Ah. Seu objetivo do dia é sair por essa rua, encontrar um amigo. E você vai convidar esse amigo para almoçar com você. Olha. Se você acha errado fumar, por que você não falou isso pra ela? Eu acho errado você fumar, Jorge. Você, pronto, já disse. Fátima, vamos embora, pelo amor de Deus. Jorge, vamos almoçar?
Precisava dar uma palavrinha com você. Ah, deixa eu adivinhar a palavrinha. Aluguel. Tá pago. Tá pagando que mês que eu já nem lembro mais. Então, depois a gente fala disso, que o restaurante tá cheio, tá na hora do almoço, eu tô meio pegadão. Tá, Jalma, vai almoçar aqui? Não. Eu vim conversar com o Jurandir. Se é pra conversar, acha ali da conversa. Tá ocupado ele. Vai lá. Vem pedido da mesa 3 aqui. Ai, ai, ai. Do shopping. Ah, obrigado, senhor. Obrigado. Que cara é essa? Da Jalma tá preocupado, né? Cansado. Fim de ano, seu Xalita. Ah, 13ª é conta pra pagar. E esse calor me deixa todo ensopado. Da Jalma tá muito astraçado. Precisa fazer massagem. Ah, ótima ideia. Seu Xalita, aqui. Aqui que tá uma pedra. Não é Xalita que vai fazer massagem, não. Da Jalma vai ligar pra esse telefone. Sabe? É, Margarete vai fazer da Jalma gemer sem sentido. Quando me lembro que fui a Copacabana, passei mais de uma semana sem poder me controlar. Com ar de doido que parecia estar vendo aquelas moças correndo. Janil, passa protetor solar aqui nas minhas costas. A Fátima, acabei de passar. Eu sei, meu amor, é que eu estou querendo dar um confere ali no bonitinho da esquerda e preciso de uma razão pra virar. E aí? Quer uma caipirinha? Hã? Ah, saquei. As duas branquinhas são gringas. Gringas? Do you speak English? English? No, no. Eu hablo portunhol. Aceita uma caipirinha? Oh, sim. Caipirita brasileña, muito buena. Pode deixar. Um segundito. Ele tá achando que a gente é gringa. Ué, Sueli, gringa do Paraguai. Legal. Teu almoço é sempre assim, essa coisa saudável, é? Me amarro numa sardinha com cerveja. Uhum. Você não vai pegar a sua, não? Não, vou. Eu também, nossa, também me amarro numa sardinha quando ela tá assim, nadando no óleo. Vem cá, você também fuma durante as refeições? Mas eu fumo até tomando banho. É, mas agora eu tenho que parar, né? Porque eu tenho que dar exemplo pra minha filha. Se eu não cuidar da minha saúde, como é que eu posso cobrar qualquer coisa dela, entendeu? Puxa, Jorge, que... Nossa, coisa bonita, rapaz. Olha, eu vou te ajudar. Me ajudar a fazer o quê? Você disse aí, eu preciso dar um exemplo pra ela. Mas o que eu ouvi aqui foi o seguinte: Armani, esse é o meu maior desafio como pai e eu conto com a sua ajuda. Não foi bem isso que eu falei, não, hein? Agi, o seu problema, rapaz, é o meu problema, rapaz. Mas isso não torna o problema ainda maior? Fica tranquilo, amigão. Eu vou tornar você o cara mais saudável de Copacabana. Depois de mim, é claro. Fofolete, milagres acontecem aqui. Pois eu achei esse milagre muito michuruca. Fala sim. O Jurandir pagou o aluguel apenas com um dia de atraso. Um dia de atraso? Se ele tivesse pago em agosto, de janeiro. Mas isso é muito cara de pau, viu? Olha, ele prometeu que vai pagar todos os atrasados até o fim do ano. Até o fim do ano? Eu quero ele fora daquele apartamento. Você entregou a ordem de despejo? Quase. Como quase, Djalma? Não podia envergonhar ele na frente dos fregueses. Coisa que... Ai, pelo amor de Deus. Salve, Jorge! Opa, peraí. Você... Opa, tava fumando? Não. Hã? Aliás, decidi, cara. Parei geral. Opa, é assim que se fala. Não, mas... Vem cá, vamos dar uma corridinha na praia, bora? Uma corridinha? Agora? Ih, vamos ter que deixar pra semana que vem, não tem nem roupa pra correr. Relaxa, rapaz, o seu amigão aqui já pensou em tudo, olha só. É seu. Pega aí, filha. Pega aí, dá uma olhada aí, olha, vem aí. Opa. Ó o pisante. Hã? Tem mais coisa aí. Calção. Você pensou em tudo mesmo, hein? É. Vê o cartão, fiz o cartão pra você, dá uma olhada. Tem um cartão. Isso, lê o cartão aí, pra você. Pro Jorge, você é meu amigo de fé, meu irmão, camarada. É? É uma coisa simples, mas é um presente de coração, Jorge. Oh, valeu, cara. Não, faz assim não, pelo amor de Deus, cara. Você... Se você ficar emocionado, eu vou ficar emocionado também, meu amigão. Fátima!
Eu estou adorando esta bebida de sereia. Eu estou adorando o bonitón que apalpa mi cuerpo de cereja. E mi caipirita acabou. E mi caipirita acabou também. Ei, ustedes não vai deixar nós outros aqui morrendo de sede, vai? Não, de jeito nenhum. Tô indo lá pegar mais. Fátima. Que horas são? A gente não tinha um compromisso? Ah, a gente tem compromisso. Estamos nós duas aqui na praia, tomando caipirinha com o bonitão. Oi? Oh, é, por acaso aqui não há o apartamento do Jurandir? Você é amiga dele? Hã? Entra que eu te faço um desconto. Desconto? Ah, relaxa. Precisa. Relaxa. Que isso? Tá, pode deixar que a gente vai caprichar. Ô, Laurinha! Só um instantinho. Tá, cliente! Ela já vem, tá? Margarazzi tá demorando por quê? A Xalita perde embalo. Seu Xalita, o que o senhor tá fazendo aqui? A mesma coisa que você. Meninas, vão caprichar no massagem do meu amigo aqui, hein? Da Jalma merece tratamento VIP. Não precisa tirar. Relaxa. Vou tirar nada. Bora, Jalma. Aqui, ó. Cabeça em baixo. Qual é, mira? Bora, Jorge. Ah, mãe, eu tô morto. A gente tá morto, rapaz. Não correndo nem 100 metros ainda, bora. Todo mundo olhando pra nossa camiseta, tá pegando mal, cara. É isso, rapaz, sem inveja por causa da nossa amizade, que é linda, Jorge. Bora. Tô morto, Armani. Ok, Jorge. Se é pra parar, vamos alongar a musculatura. Pega, segura aqui. Isso, sente esticar aqui, ó. Quadríceps. Ah, mano, então fica me apalpando, cara. Relaxa, rapaz, com a sua espada. Fica tranquilo aqui, ó. Sente alongar. Para com esse negócio aí. Cara. Ok, parei. Peraí. Jorge. Um sanduíche de salame pra mim e uma cerveja? Não. Uma água de coco e uma barrinha de cereal, ó, só. Eu não quero tomar água. Jorge, meu amigo, preste atenção aqui, é só ali que tá falando. Vai na minha que você vai se dar bem, rapaz. Hã? Mano, chega, vai. Hã? Jorge. Ai! Hã? Ai! O que foi, Jorge? Mano, o que é, Jorge? Eu não tô sentindo com isso. Você tá brincando? Ai. Jorge, tu consegue respirar? Hã? Ai! Jorge! Ai. Ei, Jorge, não! Jorge! Deus! Deus, me leva, mano! Leva o meu amigo Jorge! Jorge! Seu nome é Lola, bela sereia, na praia de Copacabana. Fátima, mira cá! Temos dois bonitões ou eu estou borracha? Ah, não sei, Sueli, a mim me gusta muito essa coisa de gêmeos. Estou sentindo que as chicas estão muito animaditas. Eu estou para lá de Bagdá. Eu estou com cochabambas. Ah, as gringas estão calibraditas. Muito calibradas, pelo menos eu não quero, quero dizer a verdade. Gringas, não. É, nosotros não somos gringas puesta nenhuma. Mas não tem problema. Mi caipirita também não era só de cachacita. Tinha limão. Limão e outras cositas, mas... Quer mais uma? Estou dentro. Demorou. Fátima, onde está indo? Para esperar Copacabana. Tia! O que o bonitão tá fazendo? É impressionante, ele tá levando nossa sacola. Ele tá pegando dinheiro pra pagar as caipirinhas. Mas pra que ele precisa levar o uniforme pra pagar a caipirinha? Pra que ele quer os nossos uniformes? Seu, Sueli! Nós fomos roubadas, Sueli! Sueli, mova-se, mulher! Toma uma atitude, faz alguma coisa! Eu não consigo me mexer, esse cara botou cimento! Eu posso saber o que é isso? Ordem de despejo. Isso não deveria estar na mão do Jurandir? Deveria. Por que está na sua mão? Porque estava escondido na sua gaveta.
Eu fui até o apartamento, eu ia colocar debaixo da porta, desisti. Desistiu por quê? Posso saber? Tem umas primas dele aí. Com certeza vieram passar o Natal. Nós podemos esperar um pouco, né? Pelo menos passar as festas de final de ano. Concorda? Ai. Oi, desculpa, queridinha. Deixa na portaria pra mim, por favor. Posso saber o que que essa criatura tá fazendo no apartamento do Jurandir? É uma prima dele. Oi! Prima? De segundo grau, provavelmente. Gente, toda vez. Escuta, guarda um pão de café pra mim aí, essa garrafa térmica, hein? Bebemos toda a garrafa térmica. Eu só vou dormir no mês que vem. Ai, meu pai, Felipe. Que foi? Deus, meu pai, olha que isso ali. Tem apenas um uniforme extra pra nós duas. Como é que a gente vai trabalhar? Olha só, não vamos trabalhar. Vamos lá o Djalma agora. A gente explica pra ele direito tudo o que aconteceu conosco. Vai entender. Ah, é, que a gente foi à praia, encheu a cara de caipirinha, veio um safado bonitão, roubou nosso uniforme de trabalho. Não faz chama nem pensar. Bora aqui. Vem. Vem cá. O que, é que você vai fazer? Vem, vem cá, vem cá. Tem vem cá. Uma luz das vem suas cá. Intenções, senhor. Pra eu compreender. Vamos dividir a roupa. Dividir a roupa? Dividir a roupa. Então a parte de baixo é minha. Você tem as pernas mais bonitas não, do que as minhas. Não é isso. Cada uma vai usar a roupa de uma vez. Uma vai lá, psh, bota a roupa todinha. Psh, vai lá, trabalha. Psh, volta, dá a roupa pra outra. E psh, veste todinha, vai lá. Fazer isso até o dia acabar. Olha, a ficar aqui dentro sem a roupa fica torcendo, rezando pela outra que está lá fora para que tudo vá bem. Tá certo? Tá, ótimo. Quem vai primeiro? Ué, quem começa? Para, meu pai, vamos tirar. Imo. Tá. Imo. Já. Imo. Isso é o quê? Não, você tocou. Sônia, não vale, Sônia. Não, você trocou. Vai, vamos começar. Ah, Sônia. Tá no aviso. Peraí. Vamos lá, amigão, força. Volte ali, respira. Respira, pela ai, meu Deus. Não anda, anda, não vai. Não, você tá. Vai chegar, vai chegar. Ah, isso, agora respira, tá, meu amigão? Você ficou me forçando a fazer exercício. Vida saudável mata. Jorge, eu já te pedi perdão 1 milhão de vezes. Você quer que eu te peça perdão até de joelhos, eu me ajoelho na sua não, mente, não. Um pouco do vexame. Tá certo, então faz o seguinte. Segura as suas pontas aí que eu vou chamar um táxi pra te levar no hospital. Ô, Armani, não vou pra hospital nenhum, não. Não, vai. Vai, você tem que fazer um check-up, rapaz. Já disse que não vou. Olha só, Jorge, se você morrer, o que é que vai ser da minha vida, cara? Armani, não foi nada tão grave assim também, né? Não foi tão grave? Você teve um treco, rapaz? Tive um treco, foi... mais um susto mesmo. Você quase fez a passagem. É, eu acho que eu exagerei um pouco, né? Peraí, você não vai me dizer que você tava fingindo esse tempo todo? Desculpa, cara, mas você tava chato pra caramba. Eu achei que eu tivesse um amigo. Você? Pô. Não, peraí, não, cara. Opa. Armani, desculpa, volta aqui. Você é meu amigo, cara. Eu não quero ouvir! Eu não quero ouvir! Tá, obrigada. Ui. Opa, obrigada, volta. Sueli, cadê a Fátima? A Fátima? Tava aqui, porinha mesmo. Aqui? Não, aqui não, lá. Lá onde? Lá dentro. E eu posso saber o que ela foi fazer lá dentro? Ela tava conferindo o estoque de guirnaldas. E por que ela foi fazer isso? Porque não tinha nada pra fazer, ela foi conferir o estoque de guirnaldas. Ah, não tinha nada pra fazer. Eu quero ela aqui e agora. Eu preciso falar com ela, Sueli. Eu vou chamar imediatamente. Um pequeno lindo que mora em Copacabana, gosta de andar bacana. E toda semana ela vem fazer bem. Tá fazendo o que aí, maluca? Ué, não está vendo? Tô pintando minha unha, um pé de horroroso aqui dentro, nada pra fazer. Ó, Flavinha quer falar contigo. Flavinha? Eu falei que tu tava aí conferindo o estoque de grinalda. Ah, é, sim. Pra que eu estaria aqui dentro conferindo o estoque da grinalda? Faz sentido isso? Não sei, Fátima. Eu falei, tava lá no negócio do estoque da grinalda, pô. E tu confirma aí o que eu falei, pô. Você explica lá. Ah,
Ai, vamos. Eu nasci. Eu tô indo com esse chato. Tô dominado. Peraí, que eu não posso manchar com minha unha. Marra aí. Jurandir? Jurandir, por acaso você não tem nada para conversar comigo, não? Sobre? O apartamento que eu aluguei para você. Ah, sim, olha só. Uma torneira da pia quebrou, eu consertei e vou descontar do aluguel. Não, você colocou moças no apartamento. Ah, era isso? Ah, isso eu ia te contar. Olha só, é que o aluguel tava meio pesado, então rachando com elas eu vou te pagar em dia. Mas pode ficar tranquilo que as meninas são gente boa, trabalhadoras. É exatamente esse o problema. O trabalho delas. Sim, mas elas trabalham na Lacunga. De noite, você sabe o que elas fazem durante o dia? Eu não faço a mínima ideia. Por quê? Elas transformaram o apartamento numa casa de massagens. Do que é que você tá falando, Djalma? De mulheres que recebem clientes para aliviar as tensões. No meu apartamento? O apartamento é meu. Eu quero que você saia de lá imediatamente junto com elas. Pois elas vão sair de lá é agora mesmo. Com licença. Você guarda pra mim, Renata, por favor. Aqui estão as pastas que você me pediu. Posso ir? Ainda não. Que cheiro é esse de acetona, hein? Fátima, você estava fazendo as unhas. Na hora do expediente, é óbvio que não. Então posso saber o que a senhorita estava fazendo lá dentro do estoque? Eu estava organizando as grinaldas. E organizou tudo? Claro que não. Você me chamou e eu fui obrigada a parar. Licença. Foi daqui que chamaram o técnico de ar-condicionado? Ai, finalmente, né? Achei que vocês só vinham depois do carnaval. Mas... onde é que fica a central do ar refrigerado? Fátima, onde é que fica a central do ar refrigerado? Fica no estoque, ao lado do fogão. O senhor pode me acompanhar o seu nome? Jô, Esmir. Ah, ok, seu Josmiro. Não! Fátima! Seu Josmiro pode me seguir por aqui. Olha só, eu vou exigir um desconto. Imagina me deixar sem ar-condicionado num calor desse. Ô, Fátima, você tá procurando alguma coisa? Não, não, claro que não. Sueli. Procura a Sueli. Cadê a Sueli? Só se ela estiver dentro do armário, né? Não, mas ela deveria estar aqui, a Sueli. Já procurou no banheiro? Ô, seu Josmiro, você me responde uma coisinha. Será que vai dar pra ficar pronto hoje? Não sei. Como não sabe? Sueli? Não sei, porque eu ainda não sei como poder vir. Ah, ok. Sueli? E o senhor sabe se vai ficar muito caro? Não sei. Flavinha está lá no estoque. Você acha que ela está desconfiando de alguma coisa? Desconfiando? Por que você acha que ela está desconfiando? Jurandir me aprontou outra. Ah. Transformou meu apartamento numa casa de massagens. Eu fui recebido na porta por uma moça de maiô. Ai, meu pai. Foi exatamente o que eu falei. Então, se eu não tivesse explicado à moça quem eu era, ela tinha tirado a minha roupa. Eu era preocupado. Olha só, eu acho que você deve imediatamente até o estoque. Conte toda a verdade à sua mulher, vamos. Ela vai me matar. Não, ela não vai te matar. O que vai começar a matar a gente aqui? A Flavinha vai ser uma chacena nesse lugar, vai. Coragem. Calorão, né? Tem termômetro marcando 42, acredita? Vim de você, não acredito em mais nada. Ô, Armani, você ainda tá de cabeça quente, é? Vem cá, vamos tomar uma cerveja gelada que esfria. Minha cabeça já esfriou, pode tomar sua cerveja sozinho. Ai, mãe, para com isso, foi uma mentirinha de nada. Cara, eu achei que você fosse morrer. Quer que eu peça desculpas de joelho? Cara, eu achei que tava rolando uma coisa especial entre a gente, Jorge. Ah, mãe, para com isso, vai, me dá uma chance. A gente pode ser amigo. Te pedi um favor, não faz isso não, tá? Isso o quê? Essa palavra que você falou, você não repete, não. Amigo? Eu não devia, mas... Você me pegou. Saia, socialista! Saia de dentro da minha casa, rua! E você vai dentro da minha casa, caiu! Fazer massagem dele. Não quero, me deixe. O senhor é uma pessoa que eu tanto considero. Vai vestir a roupa, me largue. Sai de dentro da minha casa. Ela só tava ajudando meninas a pagar o que ela. Isso não é problema meu, largue elas pra dentro da sua casa. Jura? Garantinho.
Tá vendo? Que dor nas costas. Vai, massagem. Mas eu tô chalita e agora? Agora faz massagem. Djalma, o Jurandir não dorme naquele apartamento nem mais uma noite. Mas ele não tem culpa, ele foi enganado. A única enganada aqui fui eu, Djalma. Se eu não fosse trouxa, minha mãe já estaria dormindo naquele apartamento há muito tempo. Que é isso? Ah, o Djalma não queria alguém vestido de Papai Noel, é a Mamãe Noel. Meninas, Papai Noel, vê se a Mamãe Noel, eu tenho certeza, Sueli, que ele levar você para o Polo Norte. Ah, Flávia, eu não falei que elas iam adorar usar essa roupa, tá linda! Sueli, tira isso agora! De jeito nenhum, ninguém mexe aqui. Gente, não se usa uma roupa de veludo num calor de 40 graus, tira isso, Sueli! Que é isso? O rapaz já está consertando o ar-condicionado. Negativo, eu não consertei e nem vou consertar. Tá vendo essa peça? Uhum. Tem que mandar vir de São Paulo. Ixi. Vai demorar uma semana, no mínimo. Sim, mas enquanto isso nós vamos ficar sem ar-condicionado? Ai, meu Deus, você ouviu isso, Sueli? Ai, meu Deus, Sueli, tá aí. Quanta confusão. Ai, que dor de cabeça, Sueli. Chupando gelo? É o que tem pra refrescar, vai um. Ah, vou aceitar. Menina, alguém tem alguma notícia daquele homem do ar-condicionado? A peça só chega daqui a 10 dias. Até lá, só gelo e ventilador. Jura? Ai, Sueli, ainda bem que você passou mal, viu? Para de ficar me agorando. Não, não tô agorando, não. Imagina agora nós todos vestidos de Mamãe Noel. Graças a você. Foi sorte. Não foi tanta sorte assim, não. Acredito. Você fingiu. Sueli, eu tô impressionada com seu desempenho. Você não tá impressionada? Por quê? Você nunca mentiu? Não, minto o tempo todo, mas você agora se revelou, não é? A mestre Jedi da mentira. Parabéns, parabéns. Dá meu gelo. Eu não, vem aqui pegar. Dá meu gelo aí. Aqui, gelo. Peraí, Jorge, correr na areia fofa não é legal não, rapaz. Eu prefiro correr no calçadão, entendeu? E quem falou em correr? Você tá certo. Concordo com você, é melhor começar no sapatinho, uma caminhadinha leve. Olha, aqui pra mim tá bom já. Peraí, rapaz. Como é que tá bom? A gente não fez exercício nenhum. Nem vamos fazer. Eu vim aqui pra tomar uma caipirinha. Caipirinha? Alguém falou em caipirinha? Jarandir, Xalita tá com dor nos costas. O que o senhor quer que eu faça? Jarandir, bom dia, faz massagem na Xalita. Aí, tá me estranhando? Tá achando que eu faço massagem em homem? A Jarandir não acabou com casa de massagem, agora vai ter que cuidar de Xalita. Seu Xalita, tá me achando com cara de Margarete? Xalita não pega embalo, não. Olá, sejam bem-vindos. O que vão querer? Eu quero um quibe, um café e as chaves do apartamento. Que é isso? Eu estou sendo despejado? Eu quero a minha mãezinha morando perto de mim, Jarandir. Eu vou morar onde? Vai vagar uma casa no subúrbio. Se você quiser, é só pegar. Fátima, não vai almoçar? Eu não, eu vou continuar o projeto Samara. Você vai pra praia com esse tempinho? Ih, quem precisa de sol, Sueli? Bronzeamento artificial. Você vai trocar a praia por um micro-ondas? Ah, eu vou. 15 minutos de micro-ondas por dia. Você fica com a cor da Globeleza? Bora lá? Projeto Samara 2012. Jorge! Jorge, eu posso falar uma coisa, Jorge? Eu sei que não pode, vai adiantar. Cara, essa nossa amizade é muito show, cara. Muito show. Começa de novo não, Armani. Não é verdade, Jorge. A minha mulher me largou, a Fátima, você sabe que tá me dando um gelo. Mas você, cara, você... É até difícil falar de você, cara. Você é muito difícil falar de você. Tá pegando mal, o cara tá ouvindo aqui. Olha só, pode ficar à vontade aí, tá? Que eu vou pegar outras caipirinhas pra você. Não, é o seguinte, ó, pro meu amigão, tá? Você não esquece, não. É vodka, tá? Gelo e boca açúcar. Você bota boca açúcar aí. Boa, mano. O cara tá pegando a nossa carteira. Esquece a carteira, Jorge. A gente tem nossa amizade, cara. Mano, a gente tá sendo roubado. Amigo é coisa... Nasci guardar. Cala a boca, mano. O cara tá roubando a gente. Do lado esquerdo do peito. Cala a boca, mano. Segura a voz aí, Jorge. Dentro do coração. Socorro! Agora pra você, Jorge. Assim falar. Como é que vai sair daqui, mano? Como é que sai daqui? Amigo e irmão.